Bem-vindos ao Barbecue em Casa. O vídeo de hoje é uma receita muito boa para você fazer aí no seu ano novo. Um carrezinho de cordeiro sensacional. Vamos lá? Hoje a gente vai preparar um delicioso carré de cordeiro, né? Conhecido como French Hack. É aquela pecinha bonitinha, eu tô fazendo um pedacinho pequenininho aqui, mas na sua casa aí você compra do tamanho da sua família aí e vai dar muito certo. Eu vou apresentar pra vocês aqui os ingredientes, que a gente vai fazer uma marinada pra ele com vinho branco e fica muito saboroso, tá? Então, ó, pra começar a gente vai precisar de cebola roxa, aquela tá fatiadinha, julienne, né? Vou usar também aipo ou salsão. Isso aqui dá um sabor absurdo em tudo que você coloca ele, tá? Se você não conhece salsão, não tá acostumado a usar o salsão na sua cozinha, compre e comece a experimentar, que você vai gostar, gente. É muito sabor, tá? E aqui eu vou usar um pouquinho de salsinha. E para temperar, a gente vai usar o SPG Barbecue em Casa, que é sal, pimenta e alho em pó, tá tudo misturadinho. E um pouquinho também do Chimichurri Barbecue em Casa. Os nossos temperos, você já sabe, tem nosso site www.bbqemcasa.com.br. E aqui, ó, nessa misturinha da marinada, vamos usar também azeite e, como eu falei pra vocês, vinho branco, tá, gente? Não use o tinto, use o branco, porque fica muito mais legal no cordeiro, beleza? Então aqui, ó, o pedacinho do nosso French Hack, que o Luiz Ribeiro mandou pra gente. Como eu já mostrei pra vocês em outros vídeos, o Luiz Ribeiro sempre manda muito bem embaladinho. Vou abrir aqui pra vocês verem essa belezinha. Como eu falei, é um pedacinho pequenininho que a gente tá só fazendo vídeo, mas na sua casa você compra aí do tamanho da sua família, tá? Digamos que isso aqui seja uma porção individual. Olha que bonitinho. Olha aqui, ó, gente. Como é que fica bonitinha essa peça. É um pedacinho bem gostoso de carne, tá? Isso aqui, de preferência, faça ele ao ponto pra mal passado, que ele fica muito saboroso. Eu vou colocar ele aqui na nossa tigelinha e vou começar passando o azeite nele. Ó, gente, já passei aqui o azeite na nossa pecinha. Vou colocar o SPG e todos os outros ingredientes aqui dentro da nossa tigela e vamos deixar ele marinar na geladeira por mais ou menos ali uns 30 minutinhos, já vai ser suficiente, porque é uma peça pequenininha, tá? Então vamos lá. Ó, gente, já tá feita a marinada, nosso carrezinho tá pronto para ir pra geladeira, 30 minutinhos, e eu já mostro pra vocês. E já está à venda o primeiro livro de receitas do Barbecue em Casa. São mais de 30 receitas de hambúrgueres para você fazer na sua casa. Entre agora em nosso site www.bbqemcasa.com.br e garanta o seu livro. Já passou meia hora, nossa carne já está bem marinadinha. Vamos colocar para grelhar essa belezinha direto no nosso braseiro. Ou seja, a 15 centímetros do braseiro, né? É aqui, no caso, estou fazendo na home grill. E vamos colocar essa belezinha para grelhar lá, bonitona, ó. Vamos pegar aqui. O cheirinho disso aqui ficou incrível, gente. Ó, vamos lá. Olha isso. Vamos colocar com tudo, tá, gente? Vamos deixar ali por 3 a 4 minutinhos de cada lado.
nosso carré ficou pronto. Tá um cheiro maravilhoso, uma cor linda. Antes de provar essa belezinha, se inscreve aí no canal, compartilha. Faça todas as coisas aí que a gente sempre pede, pediu o ano inteiro pra vocês fazerem. Vocês já decoraram, já sabem de cor, tá, gente? Então, ó, olha isso aqui, como isso aqui ficou bonito. Olha a corzinha. É sério, ficou maravilhoso, gente. Rosinha do começo ao fim, de ponta a ponta. Um ponto lindo. Ficou ali na nossa churrasqueira, 3 minutinhos de cada lado. Depois eu desliguei e deixei a carne descansando ali no calor mesmo da churrasqueira, tá? Atingimos esse ponto aqui. Ficou descansando por mais ou menos uns 5 minutinhos ali no quentinho da churrasqueira. Então agora dá licença, porque finalmente chegou a hora de comer, né, gente? Eu vou me despedindo e até a próxima. Vamos provar. Então, ó. Cortar esse aqui bonitão. Olha, gente. Maravilhoso. Sabor e maciez única. E tem o salpicão ainda também, ó. E se você quiser aprender a fazer esse salpicão, entra no canal aí na próxima semana aí, vai ter um vídeo, tá, gente? Ó, próximo vídeo é esse salpicão maravilhoso. Perfeito.